Olá, meu nome é Suzete Venturelli, sou coordenadora geral do projeto Wiki na Rua, desenvolvido no Media Lab, Laboratório de Pesquisa em Arte e Realidade Virtual da UNB, que foi contemplado no edital do programa Laboratórios de Experimentação e Pesquisa em Tecnologias Audiovisuais do Ministério da Cultura e da Sociedade dos Amigos da Cinemateca em 2009. Wiki na Rua é uma rede social implementada a partir da utilização de dispositivos móveis, como celulares, com tecnologia de realidade aumentada, para que cada indivíduo localizado em qualquer parte do Brasil, incluindo os de comunidades isoladas, como quilombolas, indígenas ou outras, possa modificar e intervir no seu contexto urbano e ou meio ambiente por meio da arte, com imagens, sons, animações, entre outras informações, no intuito de diminuir, inclusive, as diferenças sociais em tempo real. Por definição, uma rede social é um conjunto de entidades sociais, tais quais indivíduos ou organismos sociais conectados por relações criadas a partir de interações. Com o advento da Web 2, novas possibilidades surgiram, e a mais importante nessa proposta é que o usuário participa da sua construção, com novos conteúdos que levarão à formação de novos grupos. As redes sociais, como a Wiki na Rua, dialogam entre si e permitem a importação de conteúdos multimídia, como vídeos do YouTube ou músicas do MySpace. Wiki na Rua significa valorizar a mobilidade em conexão, como principal fator na constituição do sujeito da atualidade. Sujeitos em estreita relação com o real se hibridizado, que vivem muitas influências oriundas do real e do virtual. Com os celulares, o software que criamos usa GPS e a bússola para dizer onde você está e para qual direção o celular está apontando. Então ele baixa informações dos bancos de dados do Wiki na Rua e de outras redes sociais, apresentando informações sobre o seu meio ambiente e monumentos históricos. Ou seja, resumidamente, imagine-se apontando seu celular para o monumento histórico da sua cidade para acessar o Wiki na Rua. Recorrendo à tecnologia da realidade aumentada, o Wiki na Rua funde numa mesma imagem, imagens do real, informações do computador em tempo real. O Wiki na Rua é uma rede social com foco na cartografia colaborativa, ou seja, uma forma inovadora de rede social onde toda a interação entre os usuários é realizada com a utilização de mapas como interface. Como toda rede social, para participar do Wiki na Rua é preciso se cadastrar preenchendo um pequeno formulário online. Logmap é uma das ferramentas do Wiki na Rua, que permite aos usuários ter o seu espaço dentro da rede social. Ele foi pensado de forma a inserir o conceito de blog ao mapa, onde cada blogmap conta com um mapa exclusivo, onde são mostrados apenas os pontos inseridos pelo dono do blogmap. O visitante tem a possibilidade de visualizar todas as postagens do blogmap, navegando pelo mapa, permitindo assim encontrar postagens de um lugar específico. Os pontos são identificados pelos ícones das categorias, que são arte na rua, comunidade, conflito, cultura material, cultura na rua, histórias e patrimônio histórico. As postagens podem ser vídeos, imagens e textos. Como o Wiki na Rua é uma rede social, o foco é que os participantes se comuniquem não apenas dentro do Wiki na Rua, mas também estabelecer uma integração com outras redes sociais. Por esse motivo, um visitante pode inserir postagens em outras redes sociais, como Twitter e Facebook, avisando de uma determinada postagem que ele se interessou no Wiki na Rua. Ao clicar no ícone do Twitter, o usuário é redirecionado para sua conta pessoal, com texto e um link reduzido para a postagem do Wiki na Rua. O Ciberrádio é um canal de comunicação entre a rede social Wiki na Rua, propriamente dita, e seus membros. Através dela, será possível divulgar eventos culturais, criar debates e propor discussões entre os usuários, que poderão interagir utilizando suas próprias estações. Nelas, o usuário poderá divulgar conteúdos próprios referentes à proposta da rede social, como reivindicações, denúncias, debates, poesias e música. O sistema utiliza um software livre de streaming de áudio chamado IceCache, que é responsável por criar e gerenciar as estações. Para que esse sistema funcione junto ao Wiki na Rua, foi criado um componente para que os usuários possam enviar seus arquivos de áudio, que ficarão disponibilizados em seus perfis.
A Rádio IC na Rua está disponível para toda a internet através do portal da rede social. Olá, eu sou o Bruno Dias, esse é o Felipe Modesto, Igor Rafael. Nós três somos programadores do IDA, Instituto de Artes Media Lab. Estamos fazendo o aplicativo Rua para o projeto IC na Rua. O Rua é o aplicativo móvel do projeto IC na Rua. Ele usa o conceito de realidade aumentada, combinar elementos virtuais gerados por computador a um ambiente real ao redor do usuário. Recebe pontos georreferenciados do servidor IC na Rua e, através do GPS, câmera e bússola, projetam esses pontos em tempo real onde eles de fato estão em relação ao usuário. Por exemplo, se você está próximo a uma exposição que está registrada no IC na Rua, basta você apontar seu celular em direção à exposição, que será exibido, independente de barreiras físicas, um ponto no qual você, ao clicar, pode visualizar dados como rota para chegar à exposição ou os eventos acontecendo. O aplicativo também é capaz de, a partir de uma conta ativa no IC na Rua, permitir que o usuário adicione pontos e escreva a respeito de locais de sua cidade, para que todos na rede possam visualizar e interagir, criando uma base de dados colaborativa alimentada pelos próprios interesses dos próprios usuários. O aplicativo também é capaz de, a partir de uma conta ativa do IC na Rua, permitir que o usuário adicione pontos e escreva a respeito de locais de sua cidade, para que todos da rede possam visualizar e interagir, criando uma base de dados colaborativa, alimentada pelos interesses dos próprios usuários. Meu nome é Rafaela de Porto, eu faço parte da equipe que desenvolveu o jogo Cyber Tuntum, junto com a Mayara Rosa, que desenvolveu comigo, e o Jonathan Venturelli, que fez a modelagem do jogo. O Cyber Tuntum é um jogo educativo e interativo, desenvolvido para aumentar a consciência ambiental. O jogo é desenvolvido para telefonia móvel, usando o sistema Android. A escolha foi feita por esse produto da Google por ser de código aberto. Basicamente, o jogo baseia-se em tocar objetos que andam pela tela. E após certa quantidade de acertos, e ao atingir uma certa pontuação, o jogo termina e é pedido ao jogador que informe seus dados, nome e e-mail, para que a equipe da Wiki na Rua, com essas informações, entre em contato com o jogador para que ele possa ganhar uma semente como participação no jogo. Olá! Farei a apresentação dos quatro projetos consorciados vinculados à UFG, desenvolvidos no Laboratório de Investigação de Mídias Eletrônicas LIME e do Núcleo de Pesquisa, Desenvolvimento e Inovação em Mídias Interativas, Media Lab UFG. O primeiro produto é um aplicativo para desenvolvimento de animações interativas. Neste aplicativo, disponibilizado no site Wiki na Rua, o usuário poderá criar animações vinculando-as hipertextualmente em uma configuração interativa em seu roteiro. Deste modo, o aplicativo possui dois módulos, sendo o primeiro para o desenvolvimento das animações e o segundo, chamado módulo de interação, destina-se à hipertextualização das animações criadas. Existem vários aplicativos para a criação de animações, bem como existem várias animações interativas disponíveis na internet. Esse produto cria a possibilidade de modo facilitado e rápido, criar animações interativas, sendo exportadas para vários tipos de arquivo, podendo publicá-las em blogs, vlogs, videologs, como o YouTube ou mesmo no site do IC na Rua. O segundo produto é um jogo desenvolvido para o microblog Twitter. Desenvolvemos uma interface gráfica para transformar o Twitter em um jogo, dotando o site de elementos de jogabilidade. Diferentemente de criar um jogo para o Twitter ou outro site social, o produto altera o site como um todo, convertendo-o em um game. Blood and Brains foi o jogo criado, em referência a filmes de ficção científica dos anos 1940 e 1950. No game, o jogador escolhe seu perfil e usa munição de seguidores e tweets, podendo receber doações e melhorar sua munição tweetando. Os embates ocorrem entre dois jogadores com prazo definido por eles. O terceiro produto é uma interface para ser acionada a partir de visão computacional. Usando um webcam que identifica gestos pré-determinados, o usuário aciona os elementos interativos da interface gráfica sem a utilização de interfaces físicas, como o mouse.
O cursor é conduzido diretamente por gestos utilizados pelo usuário. Sua utilização se dá em várias aplicações, como apresentações de slides, TVs, DVDs e outros. Nosso último produto tem um cunho teórico. O pensamento se apresenta na forma de um blog disponível no site Wiki na Rua. No blog estão expressos os conceitos principais usados em nossos produtos, como a personalização das interfaces gráficas, as concepções de ciberespaço que endereçam para o desenvolvimento de produtos de interação remota envolvendo todo o corpo e não apenas os dedos. Assim, interatividade, hipertextualidade, acesso remoto e inovação constituem o eixo do pensamento que estrutura a etapa UFG do Wiki na Rua. Olá, eu sou o professor Algeir Sampaio da Universidade Federal do Piauí. Estou aqui para falar sobre esses 4 projetos sobre a minha responsabilidade. O primeiro é exatamente um game para PC e está sendo desenvolvido no Laboratório de Investigação e Pesquisas de Poéticas Digitais da Universidade Federal do Piauí, no campus de Picos. O nome desse projeto é do Delta Agin. É um game para PC que está sendo desenvolvido pela equipe formada por alunos do curso de Sistema de Informação entre designers e programadores. É um game que aborda uma temática natural, na verdade ambiental. Nós tivemos a preocupação de explorar as riquezas do litoral do estado do Piauí, mostrando o Delta do Parnaíba. Bom, no jogo do Delta Agin, o jogador vai sair do litoral do Piauí e vai até a cidade de Goiânia, enfrentando diversas aventuras até conseguir o seu objetivo. Certo? Esse jogo explora as lendas locais, onde fizemos um estudo prévio e descobrimos lendas de cidades que se encaixam nesse trajeto do Delta do Parnaíba à cidade de Goiânia. O segundo projeto sobre a nossa responsabilidade é um projeto de um jogo desenvolvido para a mídia TV digital. Esse jogo chama-se Estrada do Saber. Para esse projeto, nós quisemos reeditar o antigo clima de jogos de tabuleiro. Então, a concepção desse jogo levou em consideração que a mídia da TV digital pode ser aproveitada para reunir a família ou reunir os amigos em torno de um entretenimento. Então, criamos uma série de personagens, 5 personagens, onde cada jogador vai ser representado por um desses personagens, e a ideia é que eles possam desenvolver uma caminhada, onde nessa caminhada eles serão testados sobre o seu conhecimento em cultura brasileira. Um outro projeto que está sendo desenvolvido no Lipo é justamente um jogo para celular. Esse jogo, a ideia, a concepção desse projeto é trabalhar exatamente com elementos da fauna e da flora da Caatinga e do Cerrado, uma vez que achamos interessante mostrar essas qualidades dentro desse entretenimento. Então, resolvemos fazer um estudo prévio de quais seriam os animais que estão em extinção na Caatinga brasileira. E descobrimos que o maior predador que está em extinção é a onça-pintada. Então, resolvemos trabalhar como jogador, como na verdade o jogador principal, o personagem principal deste jogo, a onça-pintada. Então o jogador ele assume a onça-pintada e reverte a situação. Nesse jogo, um jogo de ação, a onça-pintada vai atrás dos caçadores que estão depredando o meio ambiente. Então o jogo chama-se O Dia da Caça. Um outro projeto sobre a nossa responsabilidade é o projeto da TV Capivara. O projeto da TV Capivara aborda o Parque Nacional
da Serra da Capivara e tenta mostrar para o Brasil as riquezas desse monumento. Na verdade, este projeto é um aplicativo para a TV digital. Então, dando sequência ao trabalho com essa nova mídia, a gente resolveu envolver aí uma equipe também da Universidade Federal do Vale do São Francisco, da Univasf, que está trabalhando com a gente na concepção desse novo projeto. Então, a ideia é que este aplicativo mostre de forma interativa para o usuário, no caso o jogador, quais são as riquezas do Parque da Serra da Capivara. Então, à medida em que o jogador ou o usuário, na verdade, ele vai caminhando virtualmente por dentro do parque, ele vai conhecendo as riquezas do parque em termos de pinturas rupestres e toda a história dos animais e da flora do parque. Eu sou Alexandra Cristina Moreira Caetano e coordeno um dos processos consorciados do projeto Wiki na Rua, o projeto Câmera Interativa para a Cyber TV. O projeto Câmera Interativa para a Cyber TV compõe-se de câmera, protótipo hardware, API para desenvolvimento de aplicativos que utilizem visão computacional, software, e demo utilizando a API e a câmera. A câmera infravermelha, compatível com middleware OpenGINGA, que integra o conversor da TV digital, é utilizada na captura de movimento, através do mapeamento da borda dos objetos e a relativa diferença de posição entre elas em frames subsequentes. A API, que permite utilizar os dados coletados pela câmera para a interação com o conteúdo a ser disponibilizado na TV digital, foi desenvolvida em Java, utilizando JMF, padrão do GINGA-J. Esta API utiliza a câmera, que ao ser integrada a aplicativos que usam visão computacional, permite o desenvolvimento de outros aplicativos, que possibilitem a substituição total ou parcial do controle remoto da TV digital por mapeamento de movimento na tela. Olá, meu nome é Francisco Barreto, eu sou analista e desenvolvedor de sistema do projeto Câmera Interativa para a Cyber TV. O protótipo da câmera infravermelha foi desenvolvido por Gustavo Antunes, através da iluminação via LEDs infravermelhos, que produzem uma luz invisível aos nossos olhos, possibilitando a captura de imagens mesmo no escuro. Isto permite que o sistema possa ser utilizado mesmo na ausência de luz. A API, desenvolvida em Java, complementa e permite o acesso às funções da câmera através de um algoritmo de Edge Detection, ou detecção de borda. Este algoritmo, conforme podemos ver neste exemplo, detecta a borda dos objetos, mapeando o movimento através da diferença entre frames subsequentes. Olá, sou Bruno Braga, coordenador do projeto Game Art para a Cyber TV, e essa é parte da equipe: Rafael, Amanda, Rony, Lucas, Leonardo e Vitor. O que é game art? Para quem não conhece o termo, game art são games artísticos. São games que têm papel questionador, crítico, quebram regras, subvertem padrões, lançando novas hipóteses, propõem outras relações e reflexões inusitadas. Por conta da plataforma TV digital chamada GINGA, que ainda não tem tecnologia para jogos 3D, fizemos jogo em 2D. Criamos uma história, um futuro hipotético, por volta de 2110, onde os índios brasileiros usufruem ocultamente de alta tecnologia em um mundo subterrâneo, denominado Mundo Neo-Tamoio, fazendo referência histórica à Confederação dos Tamoios, que é a denominação dada à revolta liderada pela nação indígena Tupinambá contra os colonizadores portugueses, em 1560. Meu nome é Camila Randon, estou desenvolvendo um projeto que chama GRA, Game Realidade Aumentada, Sua Própria Tela para o Mundo. É um projeto consorciado ao projeto XPTA Lab, contemplado, o Wiki na Rua. Esse projeto que eu estou desenvolvendo, ele permite, é um aplicativo para celular, para um sistema operacional Android, um sistema livre,
no qual imagens virtuais tridimensionais são inseridas no espaço urbano através de coordenadas de GPS, geotagueamento. Como assim? Eu faço um trabalho, né, junto com uma equipe de pesquisadores no LART, Laboratório de Pesquisa em Arte e Tecnociência, na Universidade de Brasília, Campus Gama, em que a gente modela animações e imagens tridimensionais. O projeto GRA, nós fizemos um protótipo inicial no aniversário de Brasília, 50 anos, e que nós modelamos o 14 bis de Santos Dumont, a aeronave, e geotagueamos ele no espaço do céu de Brasília, a 5 metros de altura. Esse objeto, ele estava lá parado, e a olho nu, ninguém consegue visualizá-lo, mas a partir do aplicativo do celular, a câmera, a partir de processo de visão computacional, ele enxerga esse posicionamento e insere essa animação sobre o céu, sobre o espaço. Então a proposta é de uma vida urbana misturada, em que elementos virtuais e reais coexistem no mesmo espaço. É uma linguagem híbrida somada ao ciber de dados. Você precisa estar conectado para visualizar e essa animação tridimensional no céu. A proposta em si é fazer um game, né? Utilizando um espaço urbano, o espaço das cidades, né? E inserir sobre esse espaço animações virtuais e que essas pessoas possam, a partir do deslocamento do corpo nesse espaço, visualizar e interagir com esses elementos no espaço urbano, né? Eu sou o Thiago Franklin, coordenador do projeto Aqui, integrante do Wiki na Rua. E esse projeto ele conta com a participação do Johnny Souza como programador, do Thiago Ferreira como designer e do Thiago Barros na orientação junto com a professora Diana Domingues. Imagine-se na seguinte condição. Você está passeando pela cidade, por uma determinada esquina, e lembra que ali aconteceu algo muito importante da sua vida. Você vai puxar o celular, tirar uma foto da esquina, escrever um texto e fazer um vídeo sobre essa sua história. Você vai salvar as informações. Outros moradores, munidos de aparelhos celulares, quando eles estiverem passando próximos a essa esquina, eles serão avisados que ali há uma história. Essa possibilidade existe com a criação de uma aplicação móvel chamada Aqui, desenvolvida no Laboratório de Pesquisa em Arte e Tecnociência da Faculdade do Gama, na UNB, projeto consorciado do Wiki na Rua. A ideia é de construir narrativas que surgem dessa relação entre ciberespaço, espaço de dados e espaço físico das cidades. Esses outros habitantes poderão colaborativamente contribuir para aquela primeira história, comentando, criticando e postando também foto, vídeo ou texto. Uma escrita que vai misturar dados ficcionais, íntimos e documentais. Outros moradores poderão também usar a aplicação para apontar problemas na sua rua, na sua cidade e na sua região, tirando fotos e participando do trabalho. A aplicação móvel Aqui, ela foi desenvolvida para celulares com plataforma Android e pode ser acessada através do site www.aqui.unb.br.